Dona Maria Rodrigues tinha 75 anos, era diabética e hipertensa. No dia 13 de março, a família levou a idosa até a UPA de Anápolis. Dona Maria estava com pneumonia. Segundo a família, ela foi medicada e a recomendação era de que fizesse o tratamento com antibióticos em casa, por causa da pandemia e por ela ser do grupo de risco. Sem uma melhora no estado de saúde, a idosa voltou à UPA outras 3 vezes. Já com um quadro de infecções urinária e renal e bem debilitada, Dona Maria foi encaminhada 17 dias depois para um hospital particular em Goiânia. Os médicos avaliavam ela, falavam que ela precisava de internação, mas não internava ela. Falava que ela tinha que melhorar em casa e que por conta da pandemia não podia internar ela. E a minha avó só foi se debilitando, e ela só conseguiu uma transferência para Goiânia no dia 30, que foi a última vez que ela deu entrada no UPA. Ela saiu de lá com pneumonia, com infecção renal e com infecção de urina também. Então ela chegou lá no Hospital Jacob Facuri em Goiânia, muito debilitada. Foram 25 dias na UTI do Hospital Jacob Facuri, onde Dona Maria chegou a apresentar uma melhora e ter até uma previsão de alta. A família não chegou a suspeitar da Covid-19, mas depois soube pelos médicos de que Dona Maria teria contraído a doença na unidade. No dia 24, que eles falaram para minha mãe que ela tinha contraído o vírus no hospital, minha mãe perguntou, mas como assim, né? Por que que aconteceu isso? E o médico virou para ela e falou assim, simplesmente, o vírus ele não tem barreira. Tem muita gente que entra e sai aqui no hospital, não tem como a gente saber. Então, se não tem como eles saberem quem está contaminando quem lá dentro, eles não podem estar deixando entrar acompanhante. Em estado grave, Dona Maria foi encaminhada para a maternidade Célia Câmara, referência para atendimento a pacientes com a Covid-19. Um dia depois de dar entrada na unidade, no dia 25 de abril, ela faleceu. A família só soube que a causa da morte era doença 5 dias depois. Foi até estranho, porque eles chegaram aqui sem saber do falecimento da minha avó. Eles sabiam que o resultado da minha avó tinha dado positivo, mas não sabia do falecimento da minha avó. Nesse mesmo dia que a família recebeu a visita de uma equipe da saúde de Anápolis, a filha da Dona Maria, que estava sempre acompanhando a mãe no hospital, fez um teste para a Covid-19. O resultado deu positivo. Desde então, a família entrou em isolamento domiciliar. Eles ainda tentam lidar com a dor da perda, mas agora também com medo de enfrentar a doença e os riscos que ela traz. A gente vive com medo, né? Porque a gente não sabe o que vai acontecer amanhã. Dona Maria Rodrigues foi a primeira morte por Covid-19 confirmada em Anápolis. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, a cidade registrou até amanhã desta segunda-feira 56 casos da doença.